Salmos, capítulo 147. Exortação a louvar ao Senhor pela sua bondade. Louvai ao Senhor porque é bom, cantar louvores ao nosso Deus. Porque é agradável, decoroso é o louvor. O Senhor edifica Jerusalém, congrega os dispersos de Israel. Sara os quebrantados de coração, eles ata as suas feridas. Conta o número das estrelas, chama a todas pelos seus nomes. Grande é o nosso Deus, e de grande poder, o seu entendimento é infinito. O Senhor eleva os humildes e abate os ímpios até a terra. Cantai ao Senhor em ação de graças, cantai louvores ao nosso Deus sobre a harpa. Ele é o que cobre o céu de nuvens, o que prepara a chuva para a terra, e o que faz produzir ervas sobre os montes. O que dá aos animais o seu sustento, e aos filhos dos corvos, quando clamam. Não se deleita na força do cavalo, nem se compraz nas pernas do homem. O Senhor se agrada dos que o temem, e dos que esperam a sua misericórdia. Louva, ó Jerusalém, ao Senhor. Louva, ó Sião, ao teu Deus, porque fortaleceu os ferrolhos das tuas portas. Abençoa aos teus filhos dentro de ti. Ele é o que põe em paz os teus termos, e da flor da farinha te farta. O que envia o seu mandamento à terra, e a sua palavra corre velozmente. O que dá a neve como lã, espalha a geada como cinza. O que lança o seu gelo em pedaços, quem poderá? Quem pode resistir ao seu frio? Manda a sua palavra e os faz derreter, faz soprar o vento e correm as águas. Mostra a sua palavra a Jacó, os seus estatutos e os seus juízos a Israel. Não fez assim a nenhuma outra nação, e quanto aos seus juízos, não os conhecem. Louvai ao Senhor. Salmos, capítulo 148. Toda a criação deve louvar a Deus. Louvai ao Senhor desde os céus, louvai-o nas alturas. Louvai-o todos os seus anjos, louvai todos os seus exércitos. Louvai o sol e lua, louvai todas as estrelas luzentes. Louvai os céus dos céus e as águas que estão sobre os céus. Louvem o nome do Senhor, pois mandou e logo foram criados. E os confirmou eternamente para sempre. Eles deu um decreto que não ultrapassarão. Louvai ao Senhor desde a terra, vós baleias e todos os abismos, fogo e saraiva, neve e vapores, e vento tempestuoso que executa a sua palavra, montes e todos os outeiros, árvores frutíferas e todos os cedros, as feras e todos os gados, répteis e aves voadoras, reis da terra e todos os povos, príncipes e todos os juízes da terra, moços e moças, velhos e crianças. Louvem o nome do Senhor, pois só o seu nome é exaltado. A sua glória está sobre a terra e o céu. Ele também exalta o poder do seu povo, o louvor de todos os seus santos, dos filhos de Israel, um povo que lhe é chegado. Louvai ao Senhor. Salmo 149. Os fiéis louvam o seu Deus. Louvai ao Senhor. Cantai ao Senhor um cântico novo, e o seu louvor na congregação dos santos. Alegre-se Israel naquele que o fez. Regozijem-se os filhos de Sião no seu rei. Louvem o seu nome com danças.
cante-lhe o seu louvor com tamborim e harpa. Porque o Senhor se agrada do seu povo, ornará os mansos com a salvação. Exultem os santos na glória. Alegre-se nas suas camas. Estejam na sua garganta os altos louvores de Deus e a espada de 2 fios nas suas mãos, para tomarem vingança dos gentios e darem repreensões aos povos, para prenderem os reis com cadeia e os seus nobres com grilhões de ferro, para fazerem neles o juízo escrito. Está cheia a honra de todos os seus santos. Louvai ao Senhor. Salmos 150. Últimos salmos. O salmista exorta toda a criatura a louvar ao Senhor. Louvai ao Senhor, louvai a Deus do seu santuário, louvai-o no firmamento do seu poder, louvai-o pelos seus atos poderosos, louvai-o conforme a excelência da sua grandeza. Louvai-o com o som de trombeta, louvai-o com o saltério e a harpa, louvai-o com o tamborim e a dança, louvai-o com instrumentos de cordas e com órgãos, louvai-o com os símbolos sonoros, louvai-o com os símbolos altissonantes. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor. Louvai ao Senhor. Graças a Deus. Saúde, amada igreja, na santa e gloriosa paz. Saúdo a todos, irmãos ouvintes, na santa e gloriosa paz do Senhor Jesus. Que Deus abençoe a todos. Então, amados irmãos, hoje nós terminamos os Salmos. Amanhã nós vamos começar Provérbios, indo até Eclesiastes. Esses são os livros de sabedoria, né? Louvado seja Deus. Que os estudiosos assim classificou, né? E nós sabemos que toda a Bíblia, na verdade, é um livro de sabedoria, mas esses livros têm muita sabedoria, né? Ética, sabedoria. Louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo, do atributo de Deus, né? Louvado seja o nome do Senhor Jesus, dos atributos de Deus, né? Louvado seja Deus. Sabedoria esta que nos ajuda muito, a sabedoria que vem de Deus. Louvado seja Deus. E vamos começar aqui nos comentários. Salmo 147. Louvado, o salmista exorta a louvar ao Senhor pela sua bondade, né? Deus executa sua bondade. Louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo, né? Louvado seja Deus, porque Ele levanta o abatido, sara a alma do coração quebrantado, Ele ata suas feridas, Ele é poderoso, Ele sabe, aleluia, quantas estrelas existem no céu. Louvado seja Deus na Via Láctea, né? Louvado seja no espaço. E Ele sabe cada nome, porque Ele as nomeou, cada nome. Cada estrela tem o seu nome, e Deus colocou, e Ele sabe cada nome. Tremendo, não? Deus é poderoso. Infinito é o seu poder, né? O seu entendimento é infinito, como disse o salmista aqui. Louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo, né? Louvado seja Deus. Exortar a Deus pela sua bondade, né? Ele que dá a chuva, né? Ao contrário que muitos pensam que possa ser outro que dá a chuva, não. É Deus que dá a chuva. E Ele faz isto colocando a chuva tanto diante dos ímpios quanto diante do justo, porque Ele é bondoso. Aleluia, louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo.
E quando ele quer ferir a terra por causa do pecado do ser humano, ele, aleluia, tira a chuva, né? Em forma de juízo contra o pecado do ser humano. Louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo. Né? E sem água ninguém vive. Louvado seja o nome do Senhor Jesus. Né? Nós sabemos disso. A chuva precisa para encher os tanques aonde nós lava. Louvado seja as panelas. Toma água. Coloca ali no filtro. Quem tem aquele filtro de barro, coloca para tomar água depois, né? Filtrando. E assim vai a água para lavar a casa e tudo mais. A água é uma extrema necessidade. Sem água a pessoa não vive, né? Louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo. Louvado seja Deus. Salmos 148. Toda criação deve louvar a Deus, né? Louvado seja Deus. Nós sabemos que quando Isaías ele foi ter um encontro com Deus, ele teve uma visão e ele viu Deus assentado no seu trono, rodeado estavam os serafins, e eles clamavam: Santo, Santo, Santo é o Senhor dos exércitos, a terra está cheia da sua glória. Então nós sabemos que está cheia da sua glória porque Deus o fez, a terra, os animais, os passarinhos, o sol, a lua, e ela louva a Deus, o sol, a lua. Louvado seja Deus. A criação que ele fez, louva a Deus. Aleluia, louvado seja Deus. Né? Louvado seja Deus. Aleluia, glória a Deus. O céu tão lindo, azul, olhado para cima, né? Algo tão lindo que Deus fez. As cascatas, as cachoeiras. Aleluia, quão lindo é a obra do Criador. E isso tudo louva a Deus, a um Deus perfeito. Aleluia, naquilo que fez. Salmo 149. Os fiéis louvam ao seu Deus. Bem, é verdade que o fiel, ele louva a Deus. Aleluia, ele tem prazer de louvar a Deus. Aleluia, ao cântico em sua boca para louvar a Deus. Aleluia, louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo. Né? Louvado seja Deus. E no Salmo 150, o último, o salmista exorta toda criatura a louvar a Deus, a louvar com instrumentos de 10 cordas, tamborim, harpa, trombeta. Louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo. Instrumentos de cordas, de órgão. Louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo, né? Louvando a Deus, os instrumentos. E ele resume depois, aleluia, a essa exortação, a toda criatura louvar a Deus, no versículo 6. Tudo quanto tem fôlego, louve ao Senhor, louvai ao Senhor. Que Deus abençoe a todos, amados irmãos. Enfim, terminamos aí o livro de Salmos. Que Deus abençoe a todos, amados irmãos. E vamos ler principalmente o Novo Testamento. Que Deus abençoe a todos, amados irmãos. Ficam todos na santa paz do Senhor Jesus.
Nosso único mediador é Jesus. Nos amou de tal maneira, se entregando em uma rude cruz. Jesus, demonstrando seu amor por você. Jesus, Jesus, nos amou de tal maneira. Jesus, Jesus, te chama. Aceite a Jesus, Ele te ama, de braços abertos, Ele te chama. Aceite a Jesus, Ele te ama, de braços abertos, Ele te chama, te chama, te ama, de braços abertos, Ele te chama, te chama, Ele te ama, de braços abertos, Ele te chama. Jesus, Ele quer te salvar, teus pecados perdoar. Jesus, Ele quer te salvar, teus pecados perdoar. Não deixe pra amanhã, poderá ser muito tarde. Hoje é o dia, é a oportunidade. Não deixe pra amanhã, poderá ser muito tarde. Hoje é o dia, é a oportunidade. Aceite a Jesus, Ele te ama, de braços abertos, Ele te chama. Aceite a Jesus.